Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Olá, meu irmão e minha irmã, uma alegria muito grande eu estar aqui com vocês. Quero me apresentar em primeiro lugar. Meu nome é Frei Edson, sou carmelita, mensageiro do Espírito Santo. E sou sacerdote, pela graça de Deus. Estou aqui em Vicentina, uma cidade do Mato Grosso do Sul, como pároco há um ano e pouco de missão. E quero compartilhar com vocês este vídeo da segunda morada do Castelo Interior de Santa Teresa de Jesus. Então, o Frei pede que você possa deixar o seu comentário, possa deixar o seu link também na descrição e possa se inscrever no canal dos Freis Carmelitas Mensageiros do Espírito Santo. Nós queremos evangelizar e trazer para você a espiritualidade do Monte Carmelo, a espiritualidade carmelitana e teresiana, tá bom? E antes de eu começar esse vídeo da segunda morada, é importante eu fazer uma pequena introdução. Então, em primeiro lugar, o Frei estou procurando trabalhar a pedagogia de cada morada. Então, estou buscando ser fiel à Santa Teresa, ao seu pensamento, à sua doutrina, e conforme o estágio, conforme o caminhar de cada pessoa dentro das moradas, primeira, segunda e assim por diante. E o meu fundamento, né, é a obra de Santa Teresa. Se você não tem adquira, compre, vai lá no site dos Freis Carmelitas e adquire o quanto antes esta pérola preciosa. E uma síntese dessa segunda morada, que nós podemos sintetizar em três realidades. São três tipos de luta. A primeira, que vai caracterizar esta luta espiritual para quem está na segunda morada, é a luta para interioridade. Sim, por quê? Porque nós estávamos acostumados a viver fora do castelo, fora da comunhão com Deus, fora da vida de oração, e nós estávamos emergidos nas coisas do mundo. Então, a importância de se recolher, buscar essa vida interior. Então, por isso, a batalha é grande. Segundo lugar, meu irmão e minha irmã, é a dimensão também da luta espiritual. Nós temos um inimigo, nós temos um adversário que vai lutar contra nós. Então, temos que ter essa consciência. O inimigo não quer que nós avançamos na vida espiritual. Esse é o segundo ponto. E o terceiro ponto desta realidade é a desordem que o pecado, a desordem que os vícios fez na nossa vida. Então, o que vai constituir a palavra-chave para a segunda morada é essa luta. Então, vamos ler. Essa segunda morada temos apenas um capítulo, tá bom? E a gente vai trabalhar por números. Número 1, que começa assim. Vejamos agora quais são as almas que entram nas segundas moradas e o que fazem nela. Então, Teresa começa aqui vai trazer uma radiografia das almas que estão na segunda morada, que entraram na segunda morada. E o que fazem nela? Quais são as propriedades para quem está na segunda? Eu gostaria de falar-vos pouco, porque já me estendi bastante sobre o assunto em outras partes. Mas não me recordando de nada do que escrevi, isto me será impossível. Ponto 2. As segundas moradas são os aposentos dos que já começaram a ter oração. Então, aqui no segundo número 2, Teresa está mostrando aqui quem está na segunda morada. Então, são aqueles que já começaram a ter uma vida espiritual, que já começaram a trilhar o caminho da oração. E dentro disso, é importante a gente entender que quem está na segunda morada está naquela experiência do encontro com Deus. Então, agora ela quer buscar a Deus na oração, quer buscar a Deus nas penitências, quer buscar a Deus na palavra, no Santo Terço, em tudo isso, nos sacramentos. Então, ela deseja rezar.
ela quer estar com Deus. Despertou o desejo, né? A chama viva, né? O cautá. A ferida de amor feriu esse coração. Esse é o primeiro ponto. Já tem vida de oração, começam a ter vida de oração. E entenderam a grande importância de não permanecer nas primeiras moradas. Olha, a segunda característica para quem está na segunda morada, primeira é a vida de oração, e a segunda, entenderam que precisam avançar. Avançar na vida espiritual. Avançar na vida de oração. E diz Santa Teresa que não avança, retrocede. Então aqui as almas já perceberam que elas precisam crescer na intimidade com Deus, crescer na virtude, crescer na ascese cristã. Então elas querem agora amar a Deus com todo o coração. O desejo foi despertado nessas almas. E entenderam a grande importância de não permanecer nas primeiras moradas. Então elas querem aprofundar a vida de oração. Isso é bonito porque Deus quer nos levar para a sétima morada. Deus quer nos levar para a nossa união com Ele. Mas muitas vezes nós ficamos nas primeiras moradas porque nós não queremos. Nós não somos generosos em seguir o Senhor, em buscar a vontade dEle, em buscar a santidade. Mas que em geral não tem determinação para deixar de estar nelas. Aqui é outra característica negativa agora. Essa terceira característica negativa, porque as almas, ela não consegue, ela não tem determinação. E a determinação está ligada à nossa vontade. E para Santa Teresa o conceito de vontade é muito forte. Ela mesma diz, venha o que vier, aconteça o que acontecer, que morro no caminho. Determinada determinação. Então, aqui, através das práticas devocionais, da busca da oração, da espiritualidade, essas almas precisam fortalecer a vontade, porque a vontade ainda não está firme, porque aqui ainda são principiantes, ainda não conseguiram renunciar ao primeiro inimigo, que é o mundo. Não conseguiram até renunciar a muitas situações, ocasiões de pecado. Então, é importante isso, fortalecer a vontade. E por que não tem essa vontade firme? Olha só, porque não abandonam as ocasiões, que é um grande perigo. Então, aqui é o grande perigo. Nós podemos falar que aqui é o perigo da vida espiritual. Nós não abandonar as ocasiões de pecado. Então essas almas, elas caem muito, elas caem em pecados reticentes, porque não consegue cortar aquele pecado, aquele vício, aquela mania. E diz São João da Cruz que um passarinho pode estar preso por uma corda ou por um fio de cabelo, não importa, ele está preso. Então aqui o nosso trabalho é mudar os nossos costumes. Por que o Frei fala isso? Se nós mudarmos os nossos costumes, nós teremos força para deixar ocasiões de pecado. Mas se eu não mudar os meus costumes, se nós não mudarmos o nosso costume, nós estaremos sempre naquelas ocasiões de pecado. Então é necessário romper pela raiz, cortar pela raiz os pecados, cortar pela raiz os vícios, porque aqui constitui o perigo da vida espiritual. Talvez seja por isso que a nossa vida não é tão fecunda, talvez seja por isso que a nossa família não é transformada, porque nós enamoramos com os pecadinhos. Nós curtimos aquelas ocasiões, aquele apego, aquela pessoa, aquela coisa, nossos apetites dentro de nós. Então é essencial cortar. Tirar, porque o demônio vai encontrar uma brecha, o demônio vai encontrar a porta aberta. E ele vai fazer um estrago. Então, cortemos, meu irmão e minha irmã. Mas já é grande misericórdia que, mesmo por pouco tempo, procurem fugir das cobras e coisas peçonhentas e entendam que é bom deixá-la. É uma grande misericórdia.
É uma grande graça estar na segunda morada. É uma grande graça, meu irmão e minha irmã, nós compreender que Deus está nos atraindo para perto de si. Então nós temos que louvar a Deus, bendizer o seu nome e com a nossa, também a nossa própria força, com a graça de Deus, cortar, abandonar as ocasiões, porque Deus quer nos levar para a união com Ele. Mas se eu persistir em querer continuar em ocasiões, em pecadinhos, Deus, nós não vamos nos unir a Deus. O próprio São João da Cruz fala que se a nossa vontade está pegada a alguma coisa, alguma situação, já não há união. Para a união tem que acontecer uma fusão da nossa vontade com a de Deus, o nosso desejo com o desejo de Deus. Então estejamos atentos a isso. Fugir das ocasiões de pecado, deixá-la as situações e nos unir a Deus através da oração. E aqui eu termino esse vídeo trazendo o testemunho de Santa Teresa. Santa Teresa viveu 19 anos no convento, até os 40 anos, sem conseguir deixar uma ocasião de pecado, que era o locutório, que era as amizades particulares, que era aquelas afeições que não levavam para Deus. Mas a partir do momento que ela deixou, ela cortou as ocasiões de pecado, ela começou a crescer em intimidade com Deus. Deus começou a conceder a ela experiências místicas maravilhosas. Então Deus quer fazer isso comigo e com você, com cada um de nós. Então, se nós estamos na segunda morada, cortamos, fujamos das ocasiões, para que Deus possa manifestar a sua graça em nós. Esta é a primeira aula, a primeira formação de hoje. Iremos continuar. Deus abençoe e até o próximo vídeo. E compartilhe, deixe seu comentário para que possamos ter um caminho também, um caminho de interação, de partilha. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Deus abençoe.